Começando mais um dia de treinamento aí para vocês ver, acompanhar aí o treinamento, curte, comente, compartilha para mais pessoas, vamos incentivar mais pessoas a treinar e cuidar da saúde, o treinamento todo dia, desse jeito aí pegado, dá um resultado muito bom aí, se você fazer todos os dias, consistente, você vai conseguir, né? Com a bênção de Deus aí, galera, vamos lá, assiste o vídeo também até o final aí para fortalecer e viralizar todo dia no treinamento aí, incentivar mais pessoas a treinar e cuidar da saúde sempre. Desse jeito aí vai pegar todos os dias não para, né? Curte, comenta, compartilha. Deus abençoe. Essa é a dica para vocês. Jesus abençoe.